A aula vai começar em breve, mas antes a gente precisa lembrar que ela faz parte de um curso exclusivo da Casa do Saber Mais. Então, se você quiser ver o curso completo, clica no link que está no chat e vira assinante da nossa plataforma de streaming. Aproveite, porque a gente está oferecendo 35% de desconto para quem quiser assinar ainda hoje. Não perca e aproveite, porque esse desconto vale só até o dia 29 de novembro. Oi, pessoal, meu nome é Julia Miara, eu sou professora e pesquisadora da área de filosofia antiga, mitologia, literatura e narrativas sagradas. E eu quero conversar um pouquinho com vocês hoje sobre a obra, é, a produção literária de uma autora que a gente conhece como Helena Ferrante. Acho que, em primeiro lugar, é interessante a gente pensar, a gente observar que Helena Ferrante é um pseudônimo. Né? Não existe de fato uma pessoa histórica chamada Helena Ferrante. A gente não sabe quem é essa autora, quem é essa pessoa, quem é essa mulher, muito provavelmente. E, e esse anonimato, esse mistério acerca da autoria, de alguma forma me parece que faz parte da própria obra, do próprio conteúdo que a gente vai analisar hoje. Em que sentido? É, a própria Helena, a própria autora fictícia, ela não aparece em público. Ela dá entrevistas por intermédio da, das editoras e, e a gente não sabe realmente quem ela é. Existe uma série de especulações a respeito disso. Porém, é, esse anonimato, segundo ela, segundo o que ela colocou, segundo o que ela pensou, de alguma forma, representa uma liberdade. Né? A liberdade de ser anônimo, talvez a liberdade de estar no espaço do anônimo. Né? O que é ser anônimo? Quando você é anônimo, é a sua identidade, a sua pessoa, quem você é, como você se parece, qual é o seu rosto, a sua etnia, a sua raça, o seu gênero, tudo isso, de alguma forma, desaparece nessa imagem construída. E, e esse desaparecimento, esse silêncio de alguma forma permite que a obra apareça com toda a sua força. Pelo menos esse foi o seu intuito. A sua obra, como uma voz que se coloca no mundo sem ser intermediada por uma série de estereótipos apenas os estereótipos do personagem, do pseudônimo sugerido que uh, protegem a gente de uma série de julgamentos. Então, a própria Helena Ferrante, né, a pessoa que a gente conhece como Helena Ferrante, achou que isso era fundamental para que a sua produção literária fosse recebida de maneira adequada pelo nosso mundo. Mas eu tenho uma sugestão para além do espaço, da liberdade, do anonimato. Eu tenho uma sugestão que vai um pouquinho é, a contrapelo, para usar uma expressão do Walter Benjamin, um pouquinho a contrapelo do que ela própria sugeriu. Uma vez que a gente escreve uma obra de filosofia de literatura do que quer que seja essa obra ela vai ser recebida pelo mundo e ela vai ganhar uma vida própria e o fato da autora ser anônima e ser ela mesma um personagem sugere uma ideia muito interessante que é a ideia de mistério né? é a ideia de um mistério que sugere uma dualidade uma multiplicidade uma palavra da da psicologia e da psicanálise, que eu gosto muito, uma ambivalência a respeito de quem está por trás daquela obra. E ambivalência, duplicidade, multiplicidade um atravessamento de forças que, em muitos sentidos, são exteriores à própria vontade do autor ou da autora e a própria obra perpassa o tempo inteiro a, a produção literária. Dessa pessoa que a gente conhece como Helena Ferrante. Então, não só a autora é um mistério, não só Helena Ferrante é um mistério, não sabemos se é homem, se é mulher, se é italiana ou não, apesar da nossa sugestão se inclinar muito fortemente para esse lugar de que ela é uma mulher e de que ela é uma mulher italiana, possivelmente nativa de Nápoles, mas a dúvida, o mistério, essa dinâmica entre ver e não ver. Perceber e, de alguma forma, ocultar perpassa também as suas produções literárias e suas personagens. Quando a gente fala da Helena Ferrante, né, imediatamente vem à a nossa, a nossa mente é, um texto específico, uma obra específica chamada Amiga Genial. Por quê? Porque amiga genial, virou série, né? Então, virou série, foi amplamente divulgada. Também temos uma outra obra dela que virou filme, que se chama A Filha Perdida. Então, a gente vai de alguma forma tentando encontrar a autora através das suas personagens e assim como a autora, personagens como Helena, Lena, Lenúcia, Lila, L Lina, Rafaela, né, que são as suas grandes protagonistas. A própria Leda, a própria Nina, a gente vai falar delas daqui a pouco. Todas elas são personagens que, assim como a autora, são perpassadas de dualidade, são perpassadas o tempo inteiro por forças exteriores a ela, a elas e hum, oferecem resistência a esse mundo que se impõe sobre elas e o resultado né, dessa resistência e desse encontro com o mundo é a personagem. A personagem de cada obra, de cada livro e a própria personagem dessa autora anônima que, enfim, deu origem a isso que a gente chama de a febre ferrante. Né? De alguma forma, a obra da Helena Ferrante virou um fenômeno na cultura. Vendeu milhões e milhões e milhões de cópias, e essa venda, esse impacto na cultura da obra da Helena Ferrante, não é um impacto sobre o culto à personalidade. A gente vive num tempo de redes sociais, e, enfim, a gente só existe em certa medida quando a gente é visto pelo outro. O objetivo dela foi justamente não ser vista pelo outro. Apresentar uma produção que é uma produção de pensamento, mas isso é impossível. A gente sempre busca o outro, a gente sempre quer saber quem é a Helena Ferrante, se seus personagens de alguma forma transparecem algo da sua personalidade, algo do seu objetivo fundamental, alguma verdade. A gente busca alguma verdade revelada. E essa dinâmica entre anonimato, ambivalência Multiplicidade é, é fundamental quando a gente lê não só a obra dela, mas o impacto do seu pensamento sobre o nosso mundo. Então, importa saber quem é de fato a autora, o rosto dela: se é um homem, se é uma mulher, se é italiana, se é americana, da onde é? Será que importa? Talvez menos do que. A dinâmica do mistério. Talvez esse revelar e esse desvelar, sempre presentes, tanto em relação à autora quanto em relação às suas personagens, sejam justamente aquilo que importa. O que é oculto, o que é visível e a dinâmica e a relação que nós temos com a obra a partir do mistério. Então, nós sabemos algumas coisas sobre essa escritora que é tão polêmica, tão interessante, tão misteriosa, tão anônima, né, em vários sentidos. A gente sabe, né, fato de história, que a obra dela se relaciona o tempo inteiro com é, autores clássicos. Ela é uma profunda conhecedora dos autores latinos, dos autores gregos. Ela tem uma incidência recorrente em alguns temas, então ela vai falar muito sobre infância, ela fala muito sobre maternidade, maternidades possíveis e maternidades impossíveis, ela fala sobre relações, relacionamentos, ela vai, é, principalmente na tetralogia napolitana, ela vai abordar a questão da vida em Nápoles no pós-guerra, então a questão do, da classe proletária, é, a questão do, do conflito que se dá entre as classes, a própria questão do comunismo, tudo isso vai ser de alguma forma tematizado e, de, e ainda assim. A temática de gênero, o protagonismo das mulheres na sua obra é algo que, enfim, é revelado o tempo inteiro. Desde o começo até o fim da, te da tetralogia napolitana, no caso, a gente vê as questões de gênero, de classe e de sociedade aparecendo tanto na perspectiva das crianças. Como as crianças experimentam o pós-guerra, e mais do que isso, como as meninas experimentam o pós-guerra, e aí a gente acompanha o crescimento dessas personagens e como elas vão se relacionando tanto com a sua realidade material, a sua realidade social, e com as questões de gênero do seu tempo. Então, é, Helena Ferrante mistura um pouco essa questão do materialismo histórico. É, a questão da vida em Nápoles, numa Nápoles empobrecida, é, numa Nápoles proletária no pós-guerra, junto com as questões e os desafios dessas jovens meninas, um, questões de gênero, de relação, relacionamento, maternidade, tudo isso vai ser perpassado pela sua obra e vai ser protagonizado por algumas figuras que, enfim, vão dar corpo a, a mulheres anônimas. No fim das contas, é isso. Personagens como Helena. Helena é um nome recorrente. Não só é o nome da própria autora, mas sempre nos seus romances, nas suas produções literárias, existe alguma personagem Helena. Então, Helena vai sempre aparecer. Ledas né, também são uma figura importante na sua obra. Linas, Ninas, Lilas, enfim. Todas essas mulheres nomeadas que ocupam determinados espaços na organização social, elas representam, de uma forma ou de outra, um exército de mulheres anônimas que encontram corpo, encontram voz, encontram expressão da sua própria experiência psíquica e material dentro do contexto da, da tetralogia napolitana e, no caso, que a gente vai abordar aqui no curso de hoje. Também numa obra chamada A Filha Perdida. Então, muitas pessoas se perguntam né, se Helena escreve sobre mulheres para mulheres. Eu diria que, em certo sentido, sim. Ela escreve sobre mulheres para mulheres, mas ela também escreve sobre mulheres para a sociedade. Né? Um estudo de gênero bastante amplo que perpassa, mas também transcende um diálogo só entre mulheres. Muita gente se pergunta, muitos críticos, literários se perguntam e os próprios leitores da Helena Ferrante se perguntam: que obsessão é essa que a autora, essa autora que é um pseudônimo, que obsessão é essa que ela tem com o nome Helena. Por que sempre tem uma Helena? porque sempre aparece uma Helena, esse nome nunca fica desapercebido. E, enfim existe uma série de sugestões e hipóteses sobre isso e eu gostaria de apresentar para vocês a minha né? é, quando a gente pensa no contexto é, Brasil é, Helena acaba sendo um nome um pouco passa desapercebido vai ser muito associado a uma produção audiovisual de novelas e enfim por aí vai só que a gente tem que lembrar que a própria Helena Ferrante ela é uma estudiosa de clássicos. Ela sabe muito bem, porque isso aparece o tempo todo nos seus textos ela sabe muito bem sobre é, os autores e as obras latinas e os autores e as obras gregas. E não me parece coincidência que os nomes Helena e Leda, por exemplo, apareçam com um impacto tão grande, um protagonismo tão grande no contexto da sua obra. Então. É, Para fazer uma pequena introdução a, essa, a esse vínculo que existe entre a produção da Ferrante e a própria, o próprio pensamento grego e a produção grega, Helena ah, é uma figura fundamental no psiquismo grego, na mitologia grega. E ela é majoritariamente lembrada por nós como. A mulher mais bela do mundo. Né? E aqui, nesse momento, eu estou falando de Helena de Troia, né? a Helena grega, Helena de Troia, que é lembrada como a mulher mais bela do mundo, uma espécie de fantasma, uma espécie de cópia, de imagem da própria Afrodite, a deusa grega do amor, da sedução, da fertilidade. É, e aí, a gente pode se perguntar o que, que a Helena grega tem a ver com a autora Helena Ferrante e com as muitas personagens helenas que aparecem na sua obra. Lena, Lenú, Lenúcia, Helena, enfim, em diversos momentos na obra da Helena Ferrante. E hum, me parece que se a gente tentar criar esse vínculo através dessa imagem, desse estereótipo de gênero de uma Helena de Troia, uma Helena grega. É, como a mais bela do mundo, ou como uma femme fatale, ou algo do tipo, esse vínculo fica difícil de ser estabelecido, não faz muito sentido. As personagens da Helena Ferrante não performam uma feminilidade tal como uma femme fatale. Sedutoras, belas, irresistíveis, deusas gregas, inalcançáveis, né? É... Musas romanas que por não existem, diria o Fernando Pessoa, porque não existem consolam. Não estamos falando aqui de divindades, não estamos falando de belezas inalcançáveis, não estamos falando de estereótipos de feminilidade. Quando a gente pensa, quando a gente traz a Helena grega, a Helena de Troia no contexto da obra da Helena Ferrante, que vai falar de maternidades possíveis, que vai falar de classe proletária, enfim, de pobreza na Itália, no subúrbio de Nápoles, quando a gente traz tudo isso para jogo, fica muito claro que a intenção dela em evocar a Helena grega, a mítica Helena, Áurea Helena, Helena Luminosa de ouro, busca fugir justamente desse lugar. Helena, grega, não é só a mulher mais bela do mundo, semideusa, filha de Zeus e por aí vai. Ela é fundamentalmente uma personagem perpassada o tempo inteiro de dualidade, perpassada o tempo inteiro de multiplicidade. Ela é dúbia, é múltipla. E aí a palavra que eu gostaria de chamar a atenção nesse momento, ela é ambivalente. É, ela tem afetos que se confrontam ah, e que de alguma forma não se anulam, mas convivem nesse, nessa dinâmica de tensão e guerra no interior do próprio corpo de Helena. Então, como assim? Quando a gente olha para a Helena grega, eu não vou adentrar longamente na história, na mitologia, mas quando a gente olha para ela, a gente pode observar que ela é uma figura que é ao mesmo tempo humana e divina. Ela é ao mesmo tempo filha de deuses e filha da humanidade. Né? Ela, é, ela tem dois pais. Uh, um é Zeus, o outro é o rei de Esparta. Ela tem dois maridos, um é Paris, outro é Menelau. Ela tem duas filiações. Por um lado ela é grega, por outro lado, ela é Troiana. Né? Os troianos são os inimigos históricos dos gregos. Enfim, né? o, o Gorgias, que é um, um retórico clássico do século V, antes da Era Comum, ele diz o seguinte: com o seu único corpo, reuniu muitos corpos. Então, ela é de alguma forma uma figura que é abatida pelas forças do destino, as forças dos deuses, a força da violência dos homens, a força da história, né? a força de tudo aquilo que é maior do que ela. E por algum motivo ela consegue se habituar, ela consegue se relacionar com essas forças de maneira que ela não sucumbe completamente, mas ela não é uma personagem una, ela não é uma imagem de identidade absoluta, ela é o tempo todo. Transpassada, perpassada, submetida e se relaciona com essas forças exteriores a ela. Helena de Troia é o encontro dessa mulher do seu tempo com o mundo. E quando a gente olha para Helena nesse sentido, no sentido do encontro, do diálogo, da tensão entre os opostos, quando a gente faz isso, aí então a Helena Ferrante, autora, pseudônimo, a Helena Greco, a né, é, Protagonista da tetralogia napolitana, e a Helena, filha, dentro do contexto da obra A Filha Perdida, quando a gente olha nessa perspectiva, todas elas fazem sentido. Mulheres, jovens, crianças, adultas, velhas, em todos os momentos da sua vida, perpassadas pelo encontro, perpassadas por dualidade, perpassadas pela tensão de existir nesse mundo. No encontro com as instituições, com o Estado, no encontro entre classes, no encontro com os homens, todos os encontros possíveis, no encontro com a própria maternidade, tudo isso que aparece no contexto da obra da Ferrante ganha sentido, e então Helena ganha vida. Não como uma mulher bela, intocável, incorruptível, mas como uma mulher humana, perpassada. Por encontros. Quer ver as próximas aulas do curso? Então, clica no link que está no chat e assine agora a Casa do Saber Mais com 35% de desconto. Finalmente, você vai ter acesso a todos os conteúdos que fazem parte desse nosso mundo de conhecimento. Não perca essa oportunidade.